Fala galera, tudo beleza? Sejam bem-vindos ao canal, aqui quem fala é Andy Ferreira e esse é mais um vídeo de aulas. É, eu sei, tem um tempinho que eu não posto nenhuma aula aqui no canal e isso vai mudar no futuro muito próximo. Tô com uma sequência de vídeos interessantes para mostrar para vocês e esse aqui vai ser o primeiro vídeo de uma série que eu quero fazer aqui pro canal, onde eu vou destrinchar sequências harmônicas, progressões de acordes de canções famosas para te dar opções interessantes na hora de você criar os seus rearranjos e criar também os seus solos improvisados. A canção de hoje é uma das minhas canções prediletas do momento, chama-se Best Part, é uma colaboração entre a Her e o Daniel Caesar. Se você entrar nas plataformas digitais, você vai achar ela postada nos dois artistas, então não vai ter nenhum problema para você achar ela. E ela é uma canção simples por ter quatro acordes, mas cheia de pegadinha, o que torna ela uma plataforma de prática excelente, especialmente no que tange o improviso por acorde. Os quatro acordes são Ré maior com sétima maior, depois Lá menor com sétima, depois Sol maior com sétima maior e por último Si bemol maior com sétima maior. E retornando para Ré. Já dá pra ver que essa sequência de acordes implica em algumas mudanças em tempo real que tem que ser feitas, do contrário vai parar em nota feia, e é para isso que eu tô aqui hoje, então vamos começar essa análise agora. A melodia da música gira toda em torno de pentatônica, então é muito difícil você determinar necessariamente qual é o modo de cada acorde. Porém, a gente pode utilizar a nossa intuição para achar resultados muito interessantes. Vamos começar pelo começo, pelo Ré maior com sétima maior. Esse aqui é um acorde que ele pertence a dois modos possíveis, ao modo jônio e ao modo lídio. Se ele for jônio, a escala mãe dele é a escala de Ré maior. Então... Porém, aqui eu tenho uma notinha evitada, que é o Sol natural. Né? A quarta justa, ela soa muito feia em cima desse tipo de acorde. Por isso que a maior parte das pessoas prefere utilizar o modo lídio. E se ele for realmente um Ré lídio, ele é um Ré quarto grau, ou seja, ele está dentro da escala de Lá maior, seria a escala mãe. E aí eu vou trocar esse Sol natural por um Sol sustenido, que vai soar muito interessante. Né? Aquela sonoridade mais suspensa, aquela sonoridade mais misteriosa, mais jazzística. Porém, essa canção ela repousa em cima do Ré maior. Então eu gosto de utilizar o modo jônio mesmo, tá? Tem que ser cuidadoso para não parar em cima do Sol natural, sempre passar por ele rápido ou até não tocar ele. E uma outra possibilidade é o uso da pentatônica de Ré maior. Porque ela não possui essa quarta justa, ela não possui quarta nenhuma. Então eu posso tocar em cima dela com toda tranquilidade, sem medo de ser feliz. Outra possibilidade interessante é a penta de Lá maior, onde eu vou destacar a sétima. Tem um som bastante interessante, omitindo a oitava, omitindo a fundamental e destacando a sétima. Então são duas pentatônicas, caso você não queira se aventurar pela escala maior completa. Logo depois do Ré maior, a gente vai para Lá menor com sétima. E aqui, essa canção vai obrigar você a trocar sua linha de raciocínio e encarar esse Lá menor com sétima como pertencente a outra escala, ou a outro tom, se você preferir pensar assim. Justamente porque aqui há notas conflitantes. Se a gente for olhar o Ré maior com sétima maior, na estrutura dele tem um Dó sustenido, que é justamente a sétima, né? Quando eu vou para Lá menor com sétima, eu tenho um Dó natural. Um Dó bequado, que é a terça de Lá menor. E justamente essa terça de Lá menor faz com que nós tenhamos que mudar a escala aqui em questão. Sempre no contexto jazz, um acorde menor com sétima ele é dórico, ele é segundo grau. Ou seja, a escala mãe desse Lá menor com sétima é a escala de Sol maior. Ou seja, eu posso usar a escala de Sol maior inteira em cima dele, porque o modo dórico não tem nota evitada. Mas eu também posso utilizar as pentatônicas da escala de Sol maior. Então eu posso usar a penta do próprio Sol maior. Soa muito bem. Eu posso usar a penta de Dó maior, que é a penta de Lá menor com sétima. E eu posso usar muito inteligentemente a penta de Ré maior. E aí eu vou continuar dentro do universo do Lá menor dórico, ou seja, a penta de Ré maior, ela pertence tanto ao primeiro acorde quanto ao segundo. E é por isso que essa canção consegue ter uma melodia inteira baseada em pentatônica, em especial na penta de Ré maior. Ela é comum a essas duas escalas, ao Ré maior jônio e ao Lá menor dórico.
Quando a gente vai para o Sol maior com a sétima maior, é mais um acorde que pode pertencer ao universo jônio ou ao universo lídio. E a graça aqui é que se ele for o modo jônio, eu vou ter a escala de Sol maior. Mas se eu for para o modo lídio, eu vou ter o quarto grau de Ré maior. Eu vou ter a sonoridade bem misteriosa e jazzística. Na canção, eles continuam cantando em cima da penta de Ré maior. E essa penta de Ré maior, novamente, ela pertence aos dois universos. Porque dentro de Sol maior, nós temos a pentatônica de Ré maior. E em cima de Ré maior, nós também temos a penta de Ré maior. Então, na verdade, o compositor da canção, não sei ao certo quem foi o compositor, ou os compositores, eles lançaram mão dessa escala ser comum a todos os campos harmônicos, a penta de Ré maior. Então, nos primeiros três acordes, você pode ficar tranquilamente em cima da penta de Ré maior, que não vai ter nenhuma nota fora. E aí, por último, a gente vai para Si bemol maior com sétima maior. E esse aqui é um acorde que está completamente fora e realmente não vai ter nada a ver com nenhum dos três anteriores. Esse acorde é um empréstimo modal, porque ele pertence ao campo harmônico de Ré menor. E eu vou achar aqui basicamente um subdominante menor, né? Quando eu vier para esse acorde, eu vou ter que obrigatoriamente trocar de escala. E uma escolha excelente e formidável para ele é a penta de Ré menor. Né? É um som muito, muito bonito e é o que os vocalistas fazem com a melodia de voz. Toda vez que esse acorde surge, eles trocam a intenção da melodia vocal para Ré menor. Dessa forma, eles reforçam que isso aqui é um empréstimo modal. E aqui, se eu for pensar em Ré menor, esse acorde ele vai ser, dentro de Ré menor, o meu sexto grau. E eu sei que o sexto grau é equivalente ao modo lídio. Então, eu vou trabalhar com a escala de Ré menor natural, todos os seus arpejos, ou a penta de Ré menor para ter uma solução mais veloz, mais simples, que também vai funcionar muito bem. Essa canção, por mais simples e doce que seja, ela implora por raciocínio e por acorde, especialmente porque aqui dentro dessa progressão, ao tocar ela na sequência, você vai ver que há uma condução de voz. De novo, Ré maior com sétima maior, eu tenho esse Dó sustenido. Lá menor com sétima, eu tenho Dó natural. Sol maior com sétima maior, eu tenho Si natural. E por último, quando eu vou para Si bemol, eu tenho Si bemol e eu tenho Lá. Então eu tô, na verdade, caminhando de maneira cromática. O Ré e o Dó sustenido estão dentro de Ré maior, o Dó natural dentro de Lá menor, o Si tá dentro de Sol, e tanto o Si bemol quanto o Lá estão dentro de Si bemol. É uma progressão muito interessante que favorece essa condução de voz e dá para essa canção, por mais que tenha apenas quatro acordes, uma aura completamente sofisticada e muito elegante. Para você não cair na mesmice e começar a se repetir quando estiver tocando em cima de bases mais complexas, é muito importante que você tenha um conhecimento bacana do braço da guitarra. E foi por isso que eu escrevi o curso Dominando o Braço da Guitarra. Você pode acessar mais informações sobre ele no meu site, endferreira.com.br, o link está logo aqui embaixo. E nele eu compilei 15 anos de experiência como professor, mais um bando de coisa legal que eu aprendi aqui na Califórnia, no MI, Musicians Institute, e compilei tudo isso para vocês na forma de um método que serve não só para te ensinar desenhos de escala pelo braço, isso todo mundo sabe. Ele serve para melhorar o seu raciocínio e agilizar a sua troca em cima de bases mais complexas. Dessa forma, você consegue exercitar sua criatividade e melhorar a sua fluência em cima de bases, solos, improvisos e também em cima da sua composição. Tá tudo lá, mais um bando de conteúdo bônus interessante que eu aposto que você não vai querer perder. Para acessar, de novo, é só você olhar a descrição do vídeo para acessar meu site endferreira.com.br e conferir o curso Dominando o Braço da Guitarra. Bem, pessoal, esse foi mais um vídeo aqui do canal e eu espero que tenham gostado. Se você curtiu, não esquece de clicar em curtir. Tá vendo no YouTube, se inscreve no canal e ativa o sininho. Tá vendo no Facebook, curte a página e ativa as notificações para receber mensagem toda vez que tiver vídeo novo aqui no canal. Eu aposto que você não quer perder esse tipo de conteúdo. E aqui nos comentários embaixo, não só me diz o que você achou, como também me dá sugestões de canções que vocês gostariam que eu analisasse, porque eu quero tornar esse quadro algo regular, quero fazer esse tipo de vídeo com mais frequência para poder prover vocês de materiais e recursos de improvisação interessantes. E por último,
porém não menos importante, compartilha esse vídeo com os amigos. Manda naquele grupinho de Facebook ou de WhatsApp que eu sei que você tem, que está cheio de guitarrista, que certamente tem muito a aprender com essa linha de vídeos. Ao mesmo tempo, me segue nas redes sociais, em particular no Instagram, @andyferreiramusic, onde eu compartilho muito do meu dia a dia aqui em Los Angeles, os conteúdos que eu ando estudando no EMI e também dou várias prévias de tudo que vai ao ar antes dos vídeos serem oficialmente lançados no Facebook e no YouTube. Então não perde tempo, me segue lá, Andy Ferreira Music, para ficar por dentro de tudo que está rolando. Bem, pessoal, é isso. Um forte abraço e até o próximo vídeo.